O IB Saúde, empresa gestora do Hospital Nossa Senhora do Carmo, enviou uma nota esclarecendo fatos sobre o ocorrido nesta semana envolvendo uma médica do quadro da empresa e uma paciente e familiares no hospital. A nota segue na íntegra. Com relação ao episódio ocorrido na madrugada desta terça-feira, 6 de dezembro, no Hospital Nossa Senhora do Carmo, em Tapes, Rio Grande do Sul, onde a manchete da reportagem da TV Lagoa mencionou que um dos profissionais médicos plantonistas teria agido com arrogância e que uma paciente teria desferido ameaças, o IB Saúde ressalta. Em mais de 10 anos de gestão e capacitação em saúde, todos os profissionais contratados pelo IB Saúde para atuar no âmbito hospitalar têm o respaldo e a aprovação técnica da direção médica do Instituto. São profissionais competentes e plenamente capacitados para o exercício da função. No caso de Tapes, tem o aval da Secretaria de Saúde e do Executivo Municipal. O Instituto orienta seus profissionais a atuarem nos modos da Política de Humanização da Saúde, do Ministério da Saúde, inclusive tendo realizado, nesse ano de 2016, dois encontros de curso sobre o tema humanização a todos os profissionais da Rede Municipal de Saúde de Tapes. A população de Tapes conta no hospital local com o sistema de classificação de risco, no qual os pacientes são recebidos e examinados por um profissional de enfermagem, que lhe classifica por prioridade na forma de cores, tendo sido, no referido caso, a cor verde, onde o paciente pode aguardar, sem qualquer risco, por um tempo de até uma hora para o seu atendimento com o médico. No caso citado, todos os protocolos, incluindo a classificação, o atendimento e a medicação, foram feitos dentro da normalidade e do profissionalismo requerido. É necessário frisar ainda que, apesar de o atendimento poder ser realizado em uma hora, ele foi feito em 20 minutos, e que no período noturno, o médico plantonista não fica acordado às 12 horas. Ele tem direito ao horário de descanso. O fato de ter havido uma ocorrência policial se deu pelo direito absoluto de proteção médica em ambiente de trabalho, quando a profissional é ameaçada por um paciente ou por qualquer outra pessoa. E que, segundo relatos dos profissionais da unidade hospitalar que presenciaram o momento, a paciente se encontrava plenamente alterada, o que consideramos plenamente compreensível pela situação de dor, mas não é justificável de qualquer desrespeito a qualquer profissional. Lamentamos o fato de um profissional médico tenha sido ameaçado em seu ambiente de trabalho e prestamos todo o nosso apoio a esse profissional quanto à sua conduta. E, finalizando, colocamos-nos ao dispor da população para que conheçam melhor a política de gestão do IB Saúde, que preza pela qualidade e humanização no atendimento médico. Música.